Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Parnamirim, declaro aberta a 13ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, 3 de março de 2021. Convido o vereador Vavá Azevedo para fazer a leitura da mensagem bíblica. Bom dia a todos, bom dia, senhor presidente. A palavra do Senhor Jesus Cristo que se encontra no livro de Deuteronômio, capítulo 31, versículo 6. Sejam fortes e corajosos, não tenham medo nem fiquem apavorados por causa delas, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca os deixará, nunca os abandonará. Obrigado, senhor presidente. Passaremos a leitura da ata pela vereadora Carol Pires, segunda secretária. Bom dia a todos. Ata da 118ª sessão ordinária do segundo período legislativo, realizada 14 de novembro do ano 2018, às 10 horas, no plenário do Dr. Mário Medeiros. Estavam presentes o senhor presidente Irani Guedes, ladeados pelo vice-presidente Abidene Salustiano, os primeiros secretários Gustavo Negócio de Freitas e segundo secretário interino Paulo Barbosa da Silva, além dos demais edis: Alexandre da Conceição, Ana Michele, Antônio Tiago Cartacho, Carlos Alberto, Fativan Alves, Ramildo Rademach, Ítalo Siqueira, Jeová Alves, Cátia Carvalho, Manuel Diniz, Raimunda Nilda, Alessa Freire, Rogério Santiago e Vandilma Maria de Oliveira. O presidente Irani Guedes, sob a proteção de Deus e em nome do povo parnamirinense, deu por aberta a sessão ordinária, convidando Fativan Alves para fazer a leitura da mensagem bíblica. O presidente Irani Guedes passou a palavra para o segundo secretário interino, Paulo Barbosa, o mesmo iniciou a leitura da 110ª sessão ordinária. Após a leitura, foi colocada em única discussão, em única votação, e em seguida foi aprovada por uma única votação de unanimidade dos presentes. O presidente Irani Guedes passou a palavra para o primeiro secretário, Gustavo Negócio, o mesmo fez a verificação do quórum e iniciou a leitura do expediente. O expediente do dia constou de mensagem número 023/2018, Poder Executivo Municipal. Projeto de lei complementar número 011/2018, Poder Executivo Municipal. Projeto de decreto legislativo 075/2018, Poder Legislativo Municipal. Vereador Manuel Diniz. Projeto de decreto legislativo número 078/2018, Poder Legislativo Municipal. Vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz. Projeto de resolução número 025/2018, Poder Legislativo Municipal, Mesa Diretora. Indicações número 998/2018 e 1008/2018, da autoria do vereador Carlos Alberto da Silva. Indicações número 999/2018 e 1002/2018, da autoria vereadora Raleça Freire. Indicações número 1001 e 1004/2018, da autoria da vereadora Raimunda Nilda. Indicações número 1006 e 1011/2018, da autoria do vereador Irani Guedes. Indicações número 1009 e 1015/2018, da autoria Fativan Alves. Pareceres da Comissão Permanente, Constituição, Legislação e Redação Final. Parecer ao projeto de lei complementar número 09/2018, Poder Executivo Municipal. Parecer ao projeto de lei número 053/2018, Poder Executivo Municipal. Parecer ao projeto de lei número 077/2018, Poder Legislativo Municipal. Do vereador Alexandre. Parecer ao projeto de lei número 090/2018, Poder Legislativo Municipal. Vereador Leonardo Lima da Costa. Parecer ao projeto de lei número 097/2018, Poder Legislativo Municipal. Vereador Alexandre da Conceição. Parecer ao projeto de lei número 098/2018, Poder Legislativo Municipal. Vereador Leonardo Lima da Costa. Parecer ao projeto de lei número 107/2018, Poder Legislativo Municipal. Vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Parecer ao projeto de lei número 024/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Michele.
Pareceres da Comissão Permanente de Saúde, Educação e Assistência Social. Parecer ao projeto de lei número 136/2017, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raleça Freire. Parecer ao projeto de lei número 03/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raleça Freire. Parecer ao projeto de lei número 018/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raleça Freire. Parecer ao projeto de lei número 059/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Michele. O vereador Gustavo Negócio informou que o expediente foi devidamente lido. O presidente Irani Guedes saudou a todos e convidou para ocupar a tribuna a vereadora Cátia Carvalho, que fez seu pronunciamento saudando e registrou a participação no segundo fórum de imersão local e relembrou a importância dos temas abordados no município de Parnamirim. A mesma explicou sobre a criação do Estatuto da Metrópole e encerrou seu pronunciamento agradecendo à Universidade Federal do Rio Grande do Norte. O presidente Irani Guedes passou para a segunda ordem do dia, para a ordem do dia, colocando em segunda discussão e segunda votação o projeto de lei ordinária 055/2018, Poder Legislativo Municipal, da mesa diretora. Em seguida, o mesmo foi aprovado em segunda votação por todos os presentes. Continuando, foram colocados em primeira discussão, em primeira votação, os seguintes projetos de lei. Projeto de lei número 122/2017, Poder Legislativo Municipal, do vereador Irani Guedes Medeiros. Projeto de lei número 061/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raleça Freire. Projeto de lei número 111/2018, Poder Executivo Municipal. Em seguida, os citados projetos foram aprovados em primeira votação por unanimidade presentes. Continuando, foi colocado em única discussão e única votação o requerimento legislativo número 097/2018, do vereador Ítalo Siqueira. O mesmo foi aprovado por todos os presentes. Não havendo mais nenhuma matéria a deliberar, o seu presidente Irani Guedes encerrou a sessão, convocando outra para 19 de novembro, em horário regimental. Para constar, Paulo Barbosa fez lavar a presente ata, que após lida e aprovada, será assinada pelo menos da mesa diretora. 14 de novembro de 2018, presidente Irani Guedes, Abidente Salustiano, vice-presidente, Gustavo Negócio, primeiro secretário, e Paulo Barbosa, segundo secretário interino. Lida a ata, seu presidente. Agradeço à vereadora Carol. Ata em discussão, ata em votação. Aqueles que aprovam permaneçam como estão. Ata aprovada. Solicito ao vereador Gustavo Negócio, primeiro secretário, a verificação do quórum, bem como a leitura do expediente. Bom dia a todos. Fazendo a verificação do quórum, senhor presidente. Presente no plenário, vereador Irani Guedes. Vereador Vavá, vereador Éder, vereador Gabriel, vereador Tiago, vereador Diego, vereador Léo Lima, vereadora Fativan, vereador Diogo, vereador Maico, vereadora Raleça Freire, vereador Marquinho, vereador Binho, vereadora Carol, presidente da casa, Volney, e o vereador Gustavo. O expediente do dia consta com o projeto de lei, sim, e com falta justificada do vereador Ítalo. O expediente do dia consta com o projeto de lei, projeto de resoluções, requerimentos legislativos, moções, indicações e correspondências. Projeto de lei ordinária. Projeto de lei número 22/2021. Projeto de lei. A lei artista da nossa terra dispõe sobre a contratação de artistas, grupos, banda, músico e afins locais para apresentação, exposição em shows, eventos artísticos, culturais, musicais e similares que receberem subvenções sociais ou financeiras ou auxílios financeiros do Poder Público Municipal ou através dele e da outras providências. Autor, vereador Gustavo Negócio. Projeto de lei número 26/2021. Dispõe prioridade de marcação de consulta dermatológica e oftalmológica na rede privada de saúde a pessoa que... A pessoa com acromatose, albinismo e vitíligo,
no âmbito do município de Parramirim e da outras providências. Autor, vereador Marquinhos da Climep. Projeto de lei número 27/2021. Institui o programa Visita Virtual aos Pacientes Internados em Decorrência ao Covid. Autor, vereador Marquinhos da Climep. Projeto de lei dispõe sobre obrigatoriedade e oferta de álcool em gel 70 no interior de veículos que prestam serviço de transporte coletivo por aplicativo e de táxi no âmbito do município de Parnamirim. Autor, vereador Marquinhos da Climep. O homem está danado. Projeto de lei. Projeto de lei número 29/2021. Dispõe sobre a realização de licitação de modalidade pregão pela forma presencial ou por meio eletrônico com vistas à aquisição de bens e serviços comuns pela Câmara Municipal de Parramirim em observância à Lei Federal número 10.250 e da Lei Complementar. Autora, mesa da Câmara Municipal de Parnamirim. Projeto de lei ordinário número 30/2021. Dispus sobre a instituição, a regulamentação do nome da Câmara Municipal, o sistema de registro previsto no artigo 15, na lei número 866, de 21 de junho de 1993, artigo 11 da lei 10.520, de 17 de julho de 2002, que estabelece as normas relativas aos procedimentos operacionais a serem observados em sua execução e da outras providências. Autor, mesa diretora. Requerimento. Requerimento número 11/2021. A vereadora Fativan Alves de Moura de Paiva, respeitosamente requerer ouvido plenário com fundamento no artigo 31 da Constituição Federal, no artigo 39 da Lei Orgânica do Município de Parnamirim e no artigo 150, inciso 5, 150, inciso 5, artigo 150, 5º, inciso 7º, 8º, do Regimento Interno da Câmara Municipal de Parnamirim, que seja solicitado ao Prefeito Municipal e à Secretaria Municipal de Saúde o envio a essa casa da seguinte informação: informar qual órgão municipal está atrelado o antigo prédio da UPA, localizado na Rua Pará, número 317, no bairro Rosa dos Ventos. Prestar esclarecimento sobre a destinação do mesmo, tendo em vista que faz anos que o imóvel se encontra fechado e abandonado e a Prefeitura não toma nenhuma providência e paga altos valores de aluguel por vários imóveis em cidade. Enfim, informar se há ações concretas destinadas ao imóvel. Vereadora Fativan Alves. Moção de repúdio. Moção de repúdio. Os vereadores com assento nessa igreja, Casa Legislativa, subscrito em forma regimental, em vigência, apresentam moção de repúdio contra a decisão do governo federal que anunciou o plano de reorganização da estrutura do Banco Brasil em todo o território, onde prevê o fechamento de 3 agências no estado do Rio Grande do Norte. Uma das agências afetadas por esse plano é a que funciona na Avenida João 23, loteamento Miriam Raposo Santo Reis, em Parnamirim. Autores, toda a Câmara Municipal. Todos os vereadores da Câmara Municipal. Indicação. Indicações. Sonho mesmo. Indicação, número 164, vereador Afrânio, indica o Poder do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas e da Companhia de Água e Esgoto, Caerne,
gestionar esforços para concluir obras de recapeamento asfalto na margem BR-101, nas imediações do prolongamento da Avenida Rio Água Vermelha, localizado no bairro de Emaús. Indicação 246, vereador Diego, indica ao chefe do executivo municipal extensivo, Secretaria Municipal de Obras Públicas, para pavimentação em asfalto na rua Celso Anacleto da Silva, bairro de Jardim Planalto. Indicação 248, vereadora Carol Pires, indica ao chefe do executivo municipal extensiva Secretaria Municipal de Obras Públicas para que seja providenciada a instalação de uma academia de melhor idade na área verde, localizada nas proximidades da rua Ingazeira e Pecabruque dos Pinheiros, no bairro Cidade Verde. Indicação 249, vereadora Carol, indica ao chefe do executivo municipal extensiva Secretaria Municipal de Serviço Urbano para que seja realizada a limpeza urbana da Lagoa de Captação, localizada na rua Aníbal Brandão, com a rua Adair Pampona de Menezes, num bairro de Nova Parnamirim. Indicação 253, vereador do Tiago, indica o chefe do Executivo Municipal Extensivo, a Secretaria Municipal de Esporte, o projeto Se Cuida Parnamirim para a Praça das Mangueiras, no bairro Boa Esperança, especificamente Conjunto Parnamirim 2. Indicação 257, vereador Binho de Ambrosa, reitera as indicações 192/2013, 642/2019, 314/2020, ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Obras Públicas, a complementação do pavimentação pelo metro principal da rua Prudente Moraes, no bairro Santa Teresa. Indicação número 276, vereador Afrânio, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Segurança, Defesa Social e Mobilidade Urbana, para gerir esforços para que a linha 1 do interbairro que atende ao bairro de Emaús possa voltar a fazer o trajeto completo da rua Dom Bosco até a Unidade Básica de Saúde, UBS, localizada no bairro de Emaús. Indicação, vereador Irani, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Defesa Social e Mobilidade Urbana, a solicitação da implantação de uma rotatória no cruzamento rua Cândido Martins Goldin com rua Joel Imperador, na rua Rosa dos Ventos. Indicação, vereador Vavá, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Serviços Urbanos, a adoção de providência para reativação da Academia de Melhor Idade no bairro de Passagem de Areia, localizada na rua Sorte Machado, com a rua Desmar Duarte Pimenta, por trás do ginásio poliesportivo. Indicação 283, vereador Maico, indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva, Secretaria Municipal de Saúde, a criação de um cadastro de protetores e cuidadores de animais no município. Indicação 284, vereadora Fativan, indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva, Secretaria Municipal de Administração e Recursos Humanos, providência junto à empresa Solares a respeito do pagamento dos vales de transporte dos funcionários. Indicação número 288, vereador Maico, indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva, Secretaria Municipal de Saúde, a criação de um portal de acesso público voltado à consulta de medicamentos disponíveis à dispensa da rede pública municipal. Indicação número 292, vereador Gustavo, indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva, Secretaria Municipal de Segurança, Defesa Social e Mobilidade Urbana, a implantação de câmaras, vídeo monitoramento nas mediações no bairro, nas mediações da unidade básica, próximo à ponte, localizado no bairro Passagem de Areia. Indicação 293/2021, vereador Gustavo, indica a excelentíssima governadora do Estado e extensiva secretário do Estado de Segurança Pública a reativação do 3º Batalhão, localizado na rua Tenente Ferreira Malto, no centro da cidade. Indicação 287, vereadora Ralesse, indica ao chefe do Executivo Municipal e extensiva Secretaria de Obras Públicas que impõe esforço no sentido que seja implantada uma nova academia de melhor idade no sentido oposto da já existente do caminhão da Cobinal. Indicação número 286, vereadora Ralesa, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Saúde,
para quem põe esforço no sentido de incluir como grupo de prioritário para a imunização de pessoas com transtorno de espectro autismo nesse município. Indicação número 294, vereador Vavá. Indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva à Secretaria Municipal de Serviço Urbano, atendendo a demanda local, a adoção providência para a implantação de um parque recreativo infantil num terreno público localizado na rua Campo dos Rios, localizado no bairro de Cajupiranga, loteamento Sonho Verde, bem como venha revitalizar a Academia Melhor Idade já implantada neste local. Indicação número 264, vereador Éder, indica ao chefe do Executivo Municipal extensivo à Secretaria Municipal de Obras Públicas que seja realizada a pavimentação por meio do método Bripar da extensão da Rua do Sabal, localizado no bairro de Bela Parnamirim. Indicação 265, vereador Éder, indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas que seja realizada a construção de uma praça na Rua Manuel Batista, com cruzamento da Rua Francisco Valdemar, localizado no bairro de Bela Parnamirim. Ofício. Ofício número 131/2021. Prefeitura Municipal de Parnamirim, Secretaria Municipal de Serviço Urbano. A senhora vereadora Carol Pires, presidente da Comissão Permanente de Obras e Saneamento. Assunto: obras de drenagem no entorno do cemitério São Sebastião. Senhora Presidente, cumprindo o compromisso verbal com esta douta Comissão Permanente de Obras e Saneamento, passo a historiar de forma sucinta fatos importantes sobre a obra de drenagem que ocorre em torno do cemitério São Sebastião, mais precisamente em trecho da Avenida Presidente Getúlio Vargas e Rua Senador Georgino Avelino. O local está sendo inserido ao cemitério São Sebastião. Em todo o seu entorno é uma bacia natural para onde ocorrem as águas pluviais que caem sobre os bairros da Coabinal, Santo Reis, Monte Castelo, Parque de Exposição e parte de Rosa dos Ventos, onde sempre ocorre episódio de alagamento. Tais alagamentos no primórdio da cidade apenas incomodavam, vez que o território arenoso, referido de águas subtraídas com a urbanização da cidade e tal. Todos os anos, na quadra chuvosa, alagamento tem prejuízo, invadida pelas águas, fica impedida no seu tráfego no cemitério São Sebastião. A Prefeitura Municipal, procurando resolver esse problema, decidiu, através de sua Secretaria Municipal de Obras e Saneamento, promover estudos para acabar com os já citados alagamentos. Um projeto para a nova obra de drenagem no bairro de Santo Reis e Monte Castelo, Parque de Exposição e de Rosa dos Ventos. E do centro foi elaborado seu custo em aproximadamente 10 milhões de reais. Enquanto se viabilizava a supra mencionado estudo, esta Secretaria Municipal de Serviço Urbano, através de observações locais, concluiu que durante alagamento as águas da chuva entravam no cemitério São Sebastião e não saiu dele como era suposto. O local maior captação era justamente a entrada que existia na Avenida Getúlio Vargas, em vista disso, resolveu fechar a entrada principal. Com o fechamento da entrada que existia na Avenida Getúlio Vargas, o estacionamento ficava ao lado dela, tornou-se sem utilidade. Com a inutilidade do estacionamento, percebeu-se que ali poderia fazer um pequeno canal para receber águas pluviais, que inundavam a drenagem já existente, sendo amenizado o problema do alagamento. Este pequeno canal retiraria da superfície aproximadamente 380 mil litros de água. Perto de sua conclusão, percebeu-se que a obra se estendesse por toda a lateral do cemitério. Seria possível retirar em torno de 1 milhão e 200 mil litros de água, o suficiente para cessar ou pelo menos diminuir drasticamente já a supramencionada acúmulo de água. As obras do entorno mencionado cemitério começaram em meados de julho do ano passado,
com previsão de término para a primeira etapa para outubro do ano passado e a segunda em final de janeiro deste ano. Toda a obra está sendo custeada com recursos oriundos do orçamento anual da Secretaria Municipal de Serviço Humano e executada por seus servidores. Não existe aporte financeiro de nenhum convênio ou transferência específica nem contratação da empresa, de empresa especializada. Destaque-se que a Censur possui somente um pedreiro em sua equipe e toda a obra está sendo tocada apenas por estes profissionais e demais ajudantes. A primeira etapa foi concluída no prazo estipulado e a segunda encontra-se atualmente em passo mais lento pelo motivo a seguir declinado. A Censur possuía um contrato de locação com uma locadora de máquina pesada, retroescavadeira, caçamba, pá, carregadeira e etc., que poderia e deveria ser prorrogado no dia 31 de dezembro de 2019. Contudo, a empresa contratada, considerando que o acordo não era mais vantajoso, resolveu não mais prorrogar o contrato. Imediatamente foi produzido um termo de referência de licitação em andamento da comissão de licitação. Sabedor que teria máquina no mês de janeiro e fevereiro, a Censur deu férias para os servidores envolvidos naquela obra. Com as férias gozadas, intelectualmente, o último servidor a gozar cumpriu seu prazo de inscrição no número 9 de fevereiro. Tem sido a obra retomada dia 10 de fevereiro. Com a ausência da máquina, não pode mais escavar, estando o trabalho restrito a pequenas concretagem e parede externa. A previsão de encerramento da obra deverá ocorrer aproximadamente 45 dias após a contratação do serviço de locação de máquina pesada. Senhora Presidente, mesmo com 60% das obras, já se tornou notório seu sucesso, vez que as últimas chuvas torrenciais que foram não causaram alagamento que atormentava os moradores. Para esclarecimento a respeito, insuficiência de pedreiros, informa Vossa Excelência que em fevereiro do ano passado iniciou um processo de licitação para a contratação da empresa especializada em tais profissionais. Em julho foi feito um pregão e de lá para cá só intervenções de recursos que motiva ainda não a conclusão. A referida obra de drenagem, quando concluída, deverá custar aos cofres públicos um pouco mais de R$ 200 mil, ou seja, 2% orçado no projeto elaborado pela CEMOP. Eu suscito o resumo da obra da drenagem do entorno do cemitério São João Batista. Respeitosamente, vereador, secretário municipal de serviço urbano, Charles Casas de Quadro. Aqui foi um assunto até... Quem levantou a respeito do assunto foi o vereador Gabriel, onde a comissão de saneamento marcou uma reunião com o então secretário e, de acordo com um acordo feito com a comissão, mandou um ofício com esclarecimento, onde o mesmo acabou de ser lido. E fica também à disposição dos vereadores. Né? Senhor presidente, lido o expediente. Agradeço ao vereador Gustavo Negócio. Passaremos ao uso da tribuna pelos vereadores inscritos. Hoje temos o vereador Gustavo Negócio para fazer uso da palavra. Tirar a máscara, licença que tirar a máscara de novo, senhor presidente. Senhor presidente, senhor vereadores, bom dia a todos, mais uma vez. Bom dia a todos que estão em casa acompanhando pelas redes sociais, pela rádio. Senhor presidente, mais uma vez aqui eu venho aqui, e peço licença também, senhor presidente, para falar aqui no assento. Venho aqui mais uma vez para falar sobre o nosso decreto municipal, que toda vez que sai um decreto, o vereador Maico e o vereador Gabriel, específico, que até abordou o assunto no nosso grupo, e por coincidência fui abordar também por muitos comerciantes, que toda vez que sai um decreto, sempre tem alguma coisa ali para ser realizado.
E dessa vez afetou diretamente os comerciantes. Os comerciantes de nossa cidade, onde o decreto ficou agora restrito ao funcionamento do comércio de 9 às 17 horas no município de Parnamirim. Agora, falo até em particular, que eu não vejo assim como Natal, até dá um exemplo aqui, que Natal voltou até atrás, onde diminuiu mais o horário do decreto, que botou para as 8 às 18 horas. Em Natal, o prefeito Álvaro Dias voltou atrás. Então, já até tive uma conversa por telefone junto ao prefeito Rosano Taveira, onde passei até alguns áudios, passei também algumas conversas que tive com os comerciantes, especialmente do comércio de Santo Reis, vereador Vavá. Você é comerciante, você sabe muito bem ali em Santo Reis. Onde o vereador Gabriel tinha colocado num grupo de vereadores, até uma demanda que ele teve, e onde, com toda razão, o comerciante falando que isso daí eu não deixo nem só para aqueles proprietários, comércio ali dentro do mercado, Gabriel, vereador Gabriel. Deixo ali todo para aquela área comercial, onde a gente poderia pedir ao prefeito, onde ele revesse esse decreto, principalmente na questão dos sábados, vereadora Fativã, vereador Maico, que aí é líder do governo, onde poderia sensibilizar, porque a feira da nossa cidade no sábado, em torno de 5 horas da manhã já começa a feira, já está lotado. Como é que um comerciante só vai abrir o seu comércio, vereador Bavavá, a partir das 9 horas? Uma parte, vereador Gustavo. Onde vai abrir às 9 horas. Fica numa situação totalmente difícil. E o comércio, a feira livre do município de Parnamirim, não só do município de Parnamirim, como todo o estado. A gente sabe que a feira de nossa cidade... Uma parte, vereador Gustavo. Pois não, só um minuto, vereador Maico. Sabe que o maior movimento de pico é ali de 6 às 8 ou 6 às 9 da manhã, no máximo. No máximo, que é aquele horário que vem. Volto a dizer, tem a questão da pandemia? Tem, minha gente. A gente está passando por uma onda grande de pandemia. Tem essa onda, viu, bem maior do que a primeira, onde a gente está vendo aí os leitos na região metropolitana 100% ocupado, no Rio Grande do Norte só algumas cidades que tá ainda com 90%, mas temos que ver também a questão do pai de família. Se está abrindo até 9 horas, estendendo até abrindo 9 horas, vamos botar de 8 horas. Vamos ver se nos sábados, uma prioridade nos sábados, no dia de feira livre, vereadora Ralesa, a senhora conhece muito bem a feira do nosso município, bota ali a partir das 7 horas da manhã, acabe mais cedo, acabe às 15 horas, às 14, diminua o horário de encerramento e aumenta o horário da abertura do comércio. Então isso aí, está aí os comerciantes, onde diminuiu já, isso daí já não é culpa de ninguém, é culpa dessa maldita pandemia que vem do município, ou no município, não, no nosso mundo, aonde muitos não estão saindo de casa, se prevenindo, que é o correto, e aqueles que querem fazer uma compra, que tem aqueles comerciantes que querem vender, estão ficando também limitados. Então aqui a gente faz um apelo para o prefeito Rosana Taveira, aonde ele atendeu, vale salientar aqui, vereador Maico, onde ele atendeu pedidos aqui da Câmara Municipal, como foi a questão dos músicos, como foi a questão das igrejas. Então vamos também fazer aqui um apelo para atender também a questão dos comerciantes do centro da cidade, onde pode diminuir o horário, volto a dizer, volta para 8 horas da manhã, e sensibilizar principalmente no dia da feira, que é o dia que esses comerciantes no comércio ali de Santo Reis vendem mais, vereador Gabriel, vendem mais. E não vê muito sentido assim de questão de uma feira começar de 6 horas da manhã, 5 horas da manhã, e o comércio lá de Santo Reis vem abrir de 9 horas, onde perdeu todo o pico do movimento da feira. Quem primeiro pediu a parte foi a vereadora Fativã, né? Bom dia a todos. Obrigada, vereador Gustavo, por me conceder a parte. E parabenizá-lo por levantar essa questão hoje, né? Até porque o decreto saiu ontem. Então, ainda há tempo de corrigir alguns erros que foram cometidos nesse decreto que foi expedido ontem. Vereador Gustavo, o que eu percebo... na leitura desse novo decreto, é que a assessoria do prefeito, essa pessoa
com certeza não mora nessa cidade. Não é possível que não entenda como é o funcionamento da nossa cidade. Como que uma feira ela vai começar às 5, 6 horas da manhã e o comércio abrir às 9 horas? Quer dizer que aquele comerciante do mercado novo, que é onde está a feira agora, ele vai ser penalizado por não conseguir abrir o seu comércio no horário que é o mesmo horário que a feira vai começar. Então, eu acho isso aí muito, muito complicado e uma falta de atenção muito grande com os nossos comerciantes que já estão sofridos. Com a questão de abertura e fechamento, eu acredito que diminuir esse tempo de abertura do comércio, eu acho que vai aumentar a quantidade de pessoas dentro de cada comércio. No meu ponto de vista, poderia aumentar, abrir mais cedo e fechar mais tarde, para que as pessoas vá aos pouquinhos até o comércio, para não ter aquele tumulto, aquela aglomeração. Porque se o comércio abre de 9 e fecha de 5 horas, ou abre de 9 e fecha de 10, eu vou ter uma hora para fazer as minhas compras. Né? Se eu tiver esse horário mais aberto, abrir 7 horas da manhã, fechar às 18 horas, às 19 horas, não vai ter tanta aglomeração. Então, precisa se pensar, se fazer um estudo sobre o comércio da cidade de Parnamirim para poder imprimir, né, fazer um decreto desse no nosso município. Eu acho que aqui está tudo errado. Uma outra questão que eu percebi aqui, vereador, é nesse artigo 3. Ele diz assim: os bares, restaurantes e similares, inclusive espaços de food park ou food truck, passarão a funcionar com horário reduzido, sendo das 11 horas às 22 horas. Isso significa que aquele restaurante que ele serve café da manhã, ele não vai poder abrir? Ele vai vender o café delivery, é isso? Então, é o que eu não consigo entender nesse decreto, vereador Gustavo, é o que está exposto. Porque ou o prefeito não leu na hora que fez o decreto, que publicou esse decreto, ou o assessor dele não mora na nossa cidade. A maioria dos restaurantes, eles servem café da manhã. A maioria dos restaurantes servem café da manhã. E eles só têm autorização aqui para abrir 11 horas ou fazer o serviço delivery. Vai vender café delivery, é isso? Então, a gente precisa realmente solicitar ao prefeito que ele reveja os pontos desse decreto, senão a gente vai prejudicar muita gente na nossa cidade. Obrigada, senhor vereador Gustavo. Obrigada, vereadora Fativan. E também o prefeito, na conversa com o prefeito, ele disse que ia reavaliar a questão desse assunto do comércio. E também, até conversando aqui com o presidente da casa, vereador Maico, é que a procuradoria ali que faz o decreto, não é isso, presidente? Que faz o decreto, fazer um decreto mais, como é que a gente pode fazer? Mais explicado, mais detalhado. Porque da mesma maneira que a gente teve dúvida aqui, o vereador Gabriel, todos, na questão da música, dos músicos, fazer mais mais explicado o próprio decreto, porque estão questionando o seguinte: no momento que não está no decreto atual, pronto, não proibiu o X no estabelecimento. Se não proibia, porque está valendo o decreto anterior. Por que não colocar tudo o que está podendo ser nesse decreto? Se sai o decreto hoje, pode isso, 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 aquilo, tudo, para ficar tudo bem explicado para comerciante, para músicos, para todo mundo e para toda a população. Tudo fica bem explicado, fica bem mais fácil do que não colocou nesse decreto de hoje, então vamos ter que ler o decreto anterior para saber o que está sendo liberado. Então poderia, assim, com a procuradoria fazer seguir exemplo até de outra cidade, tipo como Natal também, onde coloca lá bem discriminado, não, o que pode hoje no decreto tal, pode hoje isso aqui. Então fica bem melhor para a população. Vereador Maicon, desculpa. Oi?
Primeiro, bom dia a todos, bom dia a todos os telespectadores que estão nos acompanhando pelas redes sociais. Vereador, primeiro parabéns pelo tema que Vossa Excelência traz aqui hoje. Mais uma vez, um debate em torno dos decretos que são publicados. São decretos extremamente sensíveis, porque são decretos que mexem com vida de todas as formas. A vida do trabalhador, a vida do comerciante, porque salário é vida, salário é alimento, salário é, enfim, o salário é o que nos mantém, o salário é o que mantém as nossas famílias, é o que mantém os nossos lares. E é um tema sempre muito delicado, quando você coloca a realidade do trabalho em contraponto à realidade da saúde. É um dilema extremamente difícil e, inclusive, são temas extremamente delicados para se decidir sobre eles, sobretudo no que se refere às posições que devem ser adotadas pela gestão municipal. Com relação ao que está posto para o comércio hoje, eu acredito que da forma como o prefeito ouviu essa casa, quando levou as solicitações relativas aos decretos com relação às igrejas, com relação aos músicos, eu acredito que nós seremos ouvidos quando levarmos essa questão, sobretudo no que se refere ao mercado público. Eu sou um assíduo frequentador do mercado de Santos Reis, da feira, e nós sabemos que a feira ela começa muito cedo, e o mercado ele é uma estrutura que ele dá suporte à feira. É justamente o mercado onde tem os banheiros, onde tem, enfim, uma estrutura que está ali posta exatamente para dar suporte àquela feira. E é natural que o mercado abra, que exista a possibilidade do mercado abrir junto com o horário das feiras livres. Eu queria, inclusive, parabenizar também Vossa Excelência, vereador, pela posição com relação aos decretos. Realmente, nem todo mundo tem a habilidade de pesquisar no Diário Oficial, de acompanhar os decretos. Eu falo isso porque eu recebo aqui, diariamente, vários comerciantes entrando em contato comigo, empresários, pequenos empresários, entrando em contato e perguntando qual é a regra que está valendo, justamente por causa dessa dificuldade, porque um decreto traz um texto, mas ele mantém o texto do decreto anterior. Então, muitas vezes, nós temos vários decretos espalhados num recorte de tempo muito longo, e muitas vezes esses comerciantes ele não têm essa habilidade de pesquisar ali no Diário Oficial, nem tem tempo, porque está cuidando do seu comércio, está cuidando do seu ganha-pão. Esse é um papel que nós estamos aqui, estamos aqui para representá-los, e nesse papel de representá-los, o encaminhamento de Vossa Excelência é um encaminhamento muito sábio. E eu queria propor que fosse feito de forma coletiva por essa casa, uma indicação, uma recomendação ao chefe do Poder Executivo para que nos próximos decretos venha o texto completo do decreto, mesmo que haja uma replicação, uma republicação do texto anterior, para facilitar o entendimento de toda a população, que eu acho que esse é o grande objetivo. Nenhum decreto desse que é publicado, ele é publicado para gerar prejuízo para a população. De forma alguma, o prefeito da cidade vai pensar em prejudicar os seus comerciantes. Parnamirim é a cidade. Parnamirim superou Mossoró em abertura de empresas. Parnamirim é uma cidade que tem um corpo empresarial muito grande. Nós não somos uma cidade industrial, nós somos uma cidade empresarial. Nós somos a cidade dos negócios, do comércio. E essa característica, ela não só é respeitada, como é fomentada pelo prefeito. Nós temos acompanhado as diversas ações voltadas para o empresariado. E, nesse sentido, eu tenho certeza que nenhum decreto desse é estabelecido para prejudicar o empresário, para prejudicar o comerciante. Muito pelo contrário, o objetivo é um grande dilema: resguardar a saúde e garantir o funcionamento dessas atividades que são tão importantes para a nossa cidade, tão vitais para a nossa cidade. Com relação a essa questão dos horários iniciais do comércio, nós temos percebido, com relação às posições das autoridades de saúde, que o objetivo é justamente diminuir o fluxo de pessoas nos horários de pico. Eles pedem para que o comércio abra um pouco mais tarde, para que diminua o fluxo de pessoas, o trânsito de pessoas, o trânsito de trabalhadores, junto com muitos estudantes, muitas instituições ainda estão funcionando, e aí para diminuir esse fluxo de pessoas naquele horário de pico, que é aquele horário de entre 6 e pouco, 7 horas da manhã, é que se estabelece esse horário um pouco mais tarde para a abertura do comércio. Mas eu acredito que tudo com diálogo, da forma que essa Câmara tem feito, com muita categoria, com diálogo, junto com o chefe do Executivo, existe sim a possibilidade de alterações e de aprimoramento desse decreto para a gente diminuir os impactos. Acabar com os impactos é difícil, porque a gente está vivendo uma pandemia, todo mundo está acompanhando a lotação dos leitos, as dificuldades que nós temos na saúde para poder dar suporte, o suporte que a população precisa nesse momento. Mas a gente pode tentar sim diminuir esse impacto, vereador. Muito obrigado pela parte. Eu que agradeço o vereador Marco, mas sabe as palavras, principalmente na questão da elaboração do decreto. Para ser mais
mais específico, e se possível, se não quer, coloca o anterior junto, republica o anterior para que a população tenha conhecimento. Ontem também falando do decreto, que eu olho o vereador Gabriel, me lembro muito, ontem eu recebi uma reclamação, vereador Gabriel, vou até citar nomes, que é de um amigo meu, o Bispo Gilvan, que tem uma igreja lá no Parque Industrial, onde ontem duas viaturas foram fechar a igreja, o culto do bispo. O culto do bispo. Deus chegou lá de uma forma, tudo bem, educada, mas dizendo já que tinha fechado. O bispo fez uma ligação para minha pessoa, como vereador, como representante da cidade, aonde fui mostrar, tive que passar por WhatsApp, o decreto, mas o policial ainda, não recordo o nome aqui, mas o policial ainda teve aquele obstáculo, ainda dizendo aquela barreira, não, mas tem um decreto do Estado. Mas o que vale é o decreto do município que saiu hoje. E tive que passar o nome do decreto, onde o policial disse, não, então a gente está ruim de trabalhar dessa maneira. Mas o que vale é o decreto do município, minha gente. Então não adianta secretários estaduais ficar confundindo os policiais, que eu não boto a culpa nos policiais não, vereador Éder, que eles estão lá cumprindo ordem do seu superior. Cumprindo ordem do seu superior. Vale a sensibilidade, vale acabar com essa mesquinharia, porque vamos se colocar cada poder em seu lugar, vereador Marco. Então, se tem um poder, se tem um decreto do município, tem que ser cumprido o decreto do município. E onde foi, os policiais ainda saíram, mas ainda saíram porque o chefe da guarnição era evangélico e disse, com todas as palavras, pastor, o senhor, estou vendo que o senhor é uma pessoa de Deus, eu vou acreditar na sua palavra, não vou esperar decreto nenhum. Olha só como chegou a nossa palavra. Por isso que fica esse jogo político de empurra para um lado, empurra para o outro, e é onde fica prejudicando e fortalecendo mais a pandemia. Vereador Irani Guedes solicitou a parte. Vereador Éder e vereador Marcos. Obrigado pela parte, vereador Gustavo. Eu acho que foi, Maicon foi muito feliz nas palavras dele sobre a questão dos decretos. Realmente tem que os parágrafos do decreto, ele tem que estar mais explicativo para que a população ela tenha um conhecimento maior de como vai ser e funcionar os órgãos dentro do município. Agora fica uma pergunta. E sim, também ontem à tarde nós também fomos procurados por alguns comerciantes, inclusive do Mercado Novo, e eu até conversei com o vereador Gustavo durante a tarde, e imediatamente a gente entrou em contato com o presidente desta casa, o vereador Volden, que estava reunido com o prefeito Rosano Taveira, e nós passamos para Volden algumas situações que nós estávamos recebendo naquele momento, Gabriel. E Volden teve essa conversa já com o prefeito Rosano Taveira e ele hoje está revendo o decreto, né? Assim, presidente, está revendo o decreto, especificamente a questão do Mercado Novo, né? Porque tem a feira no dia de sábado, tá certo? Então ele está revendo todas essas informações que chegou ontem, que nós passamos para o presidente desta casa, que ele levou até o prefeito Rosano Taveira e com certeza deve estar saindo o decreto, alguma correção no decreto amanhã, no Diário Oficial de amanhã. E as pessoas também, estava até conversando agora com a vereadora Fativã, quando se rediz a questão do restaurante que abre, né, de 9 às 22 horas, né, e o café da manhã, mas levando em consideração que aqui em Parnamirim, eu acho, tirando aqui do Japão, né, na última rua da Cobinal, outro restaurante não serve café da manhã. Né? Então, os outros, como Moacir e outras pessoas, não é como se fosse restaurante. Né? São alguns comércios que eles servem café da manhã, também servem alguns almoços, mas esses pequenos comércios, se não está citado no decreto, eles podem abrir normalmente. Né? Então, quando se faz o decreto, é mais aqueles restaurantes grandes, aquelas que têm o maior número de fluxo de pessoas para café, para almoço e para janta. É diferente, né, de alguns comércios,
né, que ele é rotativo, Maico, né? Tipo, Moacir, ele, as pessoas vão chegando pela manhã ali, batem um papo ali por fora, né, toma um café e vai saindo, e é rotativo. Ou seja, não tem uma proporção de pessoas aglomeradas naquele momento. Então, só deixando claro que o prefeito está revendo alguns pontos, né? Nosso presidente ontem estava lá com ele e a gente passou algumas informações, como o Gustavo também passou algumas informações, e ele conversou com o prefeito e está revendo alguns pontos do decreto para ficar mais esclarecedor para a população. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador Irani Guedes. Passar a parte para o vereador Éder. Obrigado, vereador Gustavo. Um excelente debate, Gustavo. E Maicon foi feliz, como o Irani citou, mas que é só uma colocação importante. A gente sabe que todo decreto ele tem seus lados positivos e os lados negativos, claro, por se tratar de algumas restrições nas atividades do município. Mas é uma colocação importante que você, como representante, Maico, a gente podia ver, claro, que o decreto é uma responsabilidade do executivo, mas que a gente podia mandar o nosso representante do governo a participar junto com a procuradoria nessas ocasiões para ter um decreto mais sensível, um decreto mais explicado. Porque tem algumas partes que ele diz portas abertas. Mas o que seria portas abertas? Todas as lojas deixam um vago no comerciante, entendeu? Eu sou comerciante, minha mãe tem um comércio, foi um dos primeiros comerciantes de Piranga do Norte, e a gente tem essa dificuldade quando você passa para o comerciante. O que é que significa? Significa todas as lojas, os locais, qual atividade? Isso deixa esse vago além da questão dos horários. Então, é uma observação importante que eu deixo com que a Procuradoria do Executivo, quando for elaborar um decreto, que leve um representante nosso aqui do Executivo para que, no caso o Michael, representante do governo, para que se tenha mais um decreto mais esclarecido, mais simples de identificar as problemáticas do município. É só isso, vereador Gustavo. Muito obrigado. Vereador Éder, foi muito feliz. Onde sim pode ter um representante aqui da Casa Legislativa na hora que for aqui formatar um novo decreto. Porque está aqui, são os 18 vereadores que têm contato direto com a população, são os 18 vereadores que estão ali no comércio, são os 18 vereadores que estão ali diretamente na cidade, escutando. Então, mais que legítimo, ter aqui o líder do governo, o presidente da casa, que o presidente da casa, até por ser advogado também, pode estar representando aqui o Poder Legislativo, nas demandas, na reunião, nos próximos decretos. Eu aqui estava puxando aqui bem rapidinho, daqui a pouco eu passo a parte para o vereador Marquinho e o vereador Gabriel. Como ficou aqui, só, desculpa, presidente, só o tempo, porque é um assunto muito assim. Como ficou lá em Natal, que eu acho que pode ser até usado aqui em Parramirim, que o comércio lá ficou de 8 às 18 horas, os supermercados e atacarejos, que ali abrange mais aquela questão do CEASA, que é onde pode ser visto aqui na região do comércio de Santo Reis. Lá em Natal ficou de 6 horas, 22 horas. Não precisa das 22 horas, mas a questão da abertura. Mas Natal está prolongando ali a questão que fica, vereador Maico. Tem a sua parte e também tem a questão da vereadora Fativan, porque na hora que diminui o tempo também, acumula mais gente naquele horário. Na hora que se estende, o vereador Fativa vai um horário, vai Gustavo vai outro, fulano vai outro, e assim vai outro. E é bem interessante. E também saiu aqui de bares e restaurantes, que pode ser muito seguido também, que onde tem reclamações, onde a gente teve presente na reunião o vereador Irani, o presidente da casa, Marquinho, Maicon, Léo Lima, e acho que Tiago também com os representantes de músicos e bares e restaurantes. Aqui colocou aqui no decreto de Natal, que também eu acho bem que pode trazer aqui para Parramirim. Que lá como é que funciona? Funciona bares e restaurantes até 10 horas, fecha-se de 10 horas, e tem a parte operacional para o proprietário do estabelecimento encerrar tudo, fechar a casa, fechar o restaurante, o bar, até 11. Porque o que está acontecendo? A fiscalização já chega, de 10 horas já quer tudo fechado. Já que é tudo fechado. Então pode o quê? Não ter mais público ali, fechando conta, fechando tudo.
e tem até 11 horas para baixar as portas, mas o que está vendo é que de 10 horas já que é tudo fechado. Então pode aumentar, senhor presidente, até junto pedir, fazer esse pedido ao prefeito Rosana Taveira, onde fica a parte operacional até 11 horas, também que pode ajudar bastante os donos de estabelecimento de restaurantes e bares. Vereador Marquinho. É só para lhe parabenizar, Gustavo, mais uma vez pela belíssima colocação no esclarecimento do decreto, porque fica muita gente perguntando se é o decreto estadual que está valendo, o decreto municipal, e você foi muito feliz na hora que você explicou que o que vale é o decreto do município, né? E Éder também feliz na explicação da clareza do decreto, que foi falado em outras ocasiões. Só para dizer isso e dizer que o povo de Parnamirim tem uma Câmara unida em favor dela e tem procurado o Executivo, todos nós, através do nosso presidente, que tem sido um grande líder aqui, em busca de melhorias, de entendimento, vereadora Fativan, para que nós busquemos as soluções, para que nós possamos juntos passar por esse grande problema de pandemia, essa grande tragédia que está tendo no mundo. Então, assim, nós estamos unidos para que nós possamos juntos, vereadora, buscar as soluções, escutando o comércio, escutando a saúde, porque a prioridade da gente é a vida. Se há de comércio, tem que trabalhar conforme as leis de sanitárias de saúde, né? A gente é pai de família, mãe de família, e a gente sabemos do sofrimento que nós estamos vivenciando dia a dia. Então, assim, é preocupante os problemas que estão existindo, né, da pandemia, mas é também preocupante e que nós procuremos juntos buscar a melhor solução para que o pai e a mãe de família busquem o seu alimento. Parabéns, Gustavo, parabéns, vereadores, pela união e força em luta para que os nossos munícipes sejam atendidos da melhor forma possível. Obrigado, vereador Gustavo. Obrigado, vereador Marquinho. E passo a palavra para o vereador Gabriel. Obrigado, vereador Gustavo. A título de sugestão para o líder do governo, eu sei que é papel do executivo publicar, emitir o decreto, né? Mas seria interessante, antes do decreto ser publicado, ou nós temos um representante da Câmara Municipal, o presidente ou o líder do governo, justamente para que a gente possa dar uma analisada antes de ser publicado, porque se nós analisarmos o decreto, identificarmos que tem alguns pontos que precisam ser alterados, isso já é feito antes, porque após que é publicado o decreto, o empreendedor, o empresário, ele fica sem saber o que seguir. Saiu um decreto ontem, hoje tem outro decreto, amanhã tem outro. Então, para corrigir essas falhas, eu acho que o ideal, a título de sugestão, é ter um representante da Câmara Municipal, justamente com a equipe do prefeito, na hora da emissão, da elaboração do decreto. Porque, como o vereador Irani falou, a questão do restaurante, né, da lanchonete. Não, mas tem uma lanchonete que tem um fluxo menor de pessoas. Mas no decreto ele fala bares, lanchonetes e restaurantes. Então serve para todos. Então, Moacir, que é muito conhecido em Parnamirim, café com política. Pronto, Moacir hoje não poderia funcionar mais cedo. Ele teria que ser multado em alguma penalidade, porque não poderia. Porque justamente o decreto não permite ele funcionar. Então, assim, acaba penalizando quem está trabalhando, acaba penalizando quem trabalha. Então, assim, o ideal, a título de sugestão, é que nós possamos ter acesso a esse decreto antes de ser publicado. A questão da feira é outro ponto muito importante. A feira começa logo de cedo, praticamente madrugada. Então, os comerciantes me ligaram ontem, como ligaram para os demais, e estão preocupados. E aí, Gabriel, como é que a gente vai fazer? Ontem é lanchonete. Então, assim, e também aumentar essa divulgação pela parte do executivo. Foi feito um decreto. O que é que a gente pode sugerir aqui à Secretaria de Tributação? A Secretaria de Tributação, ela tem acesso a todos os e-mails das empresas. Então, foi feito um decreto, a própria Secretaria de Tributação envia um e-mail para as empresas informando, ó, a partir de hoje fica assim, de acordo com o decreto, passando as informações, porque ajuda a esclarecer, né? Mas eu acho que esse seria o ideal, a título de sugestão,
para o líder do governo e para a mesa diretora, né, que possa ter um representante junto do executivo quando for elaborar o projeto de lei. O decreto. Muito obrigado. Obrigado, senhores vereadores, por todos os apartes. Então é isso, é mais um pedido, que como o vereador Marquinho falou aqui, com sábias palavras, onde a Câmara mostra, independente de sua posição ou situação, mostra que está em sintonia, falando a mesma língua, falando ali na questão desse decreto, onde a saúde pública, com certeza, está preocupando muito, onde, vou dizer, está aí o nosso leito 100% ocupado, hoje estamos aí, ontem, nacionalmente, foi o recorde de óbitos, onde 1.668, se não me engano, de óbitos, infelizmente, mas vamos também ver o que é que pode avaliar, amenizar para o pai de família também, especialmente os comerciantes. E também, como o vereador Maicon falou, onde o prefeito Rosano Taveira atendeu anteriormente a 2, 3 pedidos já da casa a respeito do decreto. Então, acredito que ele não vai ter nenhuma dificuldade de reavaliar a questão do decreto para poder deixar menos ruim a vida dos comerciantes aqui de nossa cidade. Obrigado aí, senhor presidente, pelo ter extrapolado o tempo e obrigado a todos os vereadores. Como não há mais vereadores inscritos, passaremos à ordem do dia. Solicita ao primeiro secretário a verificação do quórum. Fazendo a verificação do quórum, vereador Diego, presente em plenário, vereador Afrânio, vereador Vavá, vereador Éder, vereador Gabriel, vereador Tiago, vereadora Fativan, vereador Léo Lima, vereador Maico, vereador Irani, vereadora Raleza, vereador Marquinho da Climep e remoto no seu gabinete, vereador Diogo. Feita a verificação do quórum, senhor presidente. A ordem do dia consta apenas de uma matéria. É um requerimento legislativo 09-2021. Requer ouvido plenário em conformidade com o disposto no artigo 163 do Regimento Interno que seja desarquivado o projeto de lei número 078-2020. Ao topo do Legislativo Municipal, vereadora Ana Carolina Carvalho de Lima Pires, Carol Pires. Matéria em única discussão. Discussão aberta. Senhor presidente, quais projetos se referem? Para desarquivar o projeto, qual o projeto? Projeto de lei 078-2020. Deixa eu pedir esclarecimento. Desse segmento, presidente, aí vai para desarquivar, posteriormente ele vai ser apresentado ao plenário, daí a gente debate ele. Obrigado. Vereador, é um projeto de lei de reconhecimento de utilidade pública da ex-vereadora, atual vice-prefeita, Carita Pires. Em discussão. Em única discussão, em única votação. Aqueles que aprovam permaneçam como se encontram. Requerimento legislativo aprovado. Registrando também na nota da votação a presença do vereador Binho. Como não há mais matérias para deliberar, dou por encerrada a presente sessão, convidando para a nossa próxima sessão, dia 8 de março, segunda-feira, em horário regimental, na forma híbrida.